Olá, aqui é o Victor falando e estamos de volta para mais uma letra aqui do nosso alfabeto do dicionário da COPY. E dessa vez para falar sobre a letra E de e-book. Né? E-book é hoje uma estratégia muito boa de persuasão, estratégia muito boa para ganhar dinheiro, estratégia muito boa para gerar autoridade. E-book eu diria que é uma carta na manga para várias situações. E junto com as técnicas de copy, você consegue extrair ao máximo desse estilo de conteúdo. Por quê? Hoje o e-book ele pode ser muito bom para você vender outro produto. Então dentro do e-book você tem uma copy lá dentro, você tem um e-book escrito pensando em vender algo fora. Nos Estados Unidos isso é muito comum. Por exemplo, o Jeff Walker escreveu Launch, que é um livro, e-book, né? E lá ele dá um conteúdo muito bom, mas te deixa com vontade de comprar o Launch, o Fórmula de Lançamento, Product Launch Formula, e assim você está acendendo dentro do funil dele, né? Tem outro também que é o E5 Method, do Tony... Tony? Não, é do... Ah, esqueci o nome dele. Todd Brown, é isso aí, Todd Brown. No caso, ele escreveu esse livro, ele explica como funciona esse E5 Method. E dentro do livro, você passa a ser persuadido para comprar esse método em forma de vídeo, para comprar o treinamento completo. O livro é como se fosse uma faísca para você querer comprar o que ele tem de mais valioso ali. Então, olha que interessante como você pode usar um e-book para persuadir outras pessoas, para vender uma imersão, uma consultoria, para vender qualquer tipo de outro serviço ou outro produto. Então, não pense que o e-book ele é um conteúdo gratuito por si só ou um conteúdo que você entrega. Você vendeu, mas você entregou um conteúdo e morreu ali. Não, pense que o e-book é um trampolim para você vender outra coisa depois e que por meio da copy você consegue ali dentro ser persuasivo sem ser chato. Você consegue vender outro produto, outro serviço sem parecer que você está vendendo. E aí você consegue sim ser persuasivo de uma forma muito mais natural e ainda assim sem atrapalhar em nada a forma como a pessoa vai te enxergar. Beleza? Então é isso. Bora para a próxima letra aí do nosso alfabeto. Eu te espero por lá. Até já. Tchau, tchau.